tô bonito, tô na. Quem mandou terminar? Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o André. Então galera, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E nesse vídeo aqui galera, trazendo esse Bob aqui 24-250 aqui, né? Muito louco. Aí galera, aí tem pressão, hein? Você tá doido. Então galera, quem me encomendou esse Bob aqui foi o Márcio Araújo, acho que é esse mesmo nome dele, né? Ele tem opcionais aí de cabine, né? Cabine alta, cabine baixa. E também aqui truque e bitruque, né? Várias cargas aí, né? Vários adesivos aqui na frente da cabine. Aqui atrás também tem vários lameiros, lanternas. Esse aqui ficou completasso, hein? Então, galera, hoje a gente vai trazendo um trechinho aqui, ó. Mapeu Dourado. A gente vai estar saindo aqui dessa cidade aqui, ó. Vindo até aqui nessa empresa aqui. Cerca de 106 km. Então, só vamos, amigão. Tá entrando aqui no bruto, né? E ó, vocês podem ver o interior dele muito chave. Colocou uma mulherzinha ali, né? Se ele quer a cristal dele, hein? Você tá doido, migão? Então só vamos, hein? Saindo aqui na manhã, né? De break ali, ó. Então, galera, quem quiser trazer na encomenda comigo aí, né? Só tá entrando no primeiro link na descrição. O mais rápido possível eu trazer respondendo, beleza? Só vamos, amigão. Fazendo uma curvinha aqui mais na manhã, né? A gente já pode botar pressão. Chegando aqui na saída da cidade, né? Bob aqui 12 marchas, né? Aí tem pressão com força, hein? Depois que o ATS atualizou e ficou muito louco, né? Essa cruzada de marcha aqui mudou o jeito aqui de estar passando marcha. Antes tinha que chegar na sexta aqui normal. Aí depois uma botãozinho ali da caixa alta e caixa baixa, né? Agora não, cada marcha aqui já vale pra 12, né? Então galera, como eu disse aí, né? Quem quiser trazer a encomenda comigo aí. Só tem entrando no primeiro link na descrição. Que o mais rápido possível eu trarei te respondendo, beleza? Detalhe aqui atrás, ó. Os foguinhos dele ali, né? Ele quis deixar eles azuis pra dar uma diferenciada. Aí eu dei valor e achei massa, hein? Esse Bob aqui pode se dizer que ficou completado, né? Vários opcionais aí. Galera, semana passada a gente ficou sem vídeo aí, né? Meu ETS tava dando um erro lá, né? Quando eu tava gravando. Agora eu consegui ir lá, né? Arrumar. O mod game me ajudou lá, né? Tive que desinstalar a Steam. Instalar de novo. Aí deu certinho, hein? Valeu, mano. Tamo junto, hein? Teninho ali com a latinha de Red Bull.
Aí eu dou valor e acho massa, hein? Copia não, cururu. Será que dá pra gente tá passando aqui? Só vamos. Acredito eu aí, né? Que amanhã ou depois de amanhã vai sair um vídeo aí com um truque aí que eu acho que todo mundo conhece, né? Porque é azul. Assim que ele ficou muito chave, velho. Eu curti demais. E deu pra fazer igual ele na vida real, né? Eu fiz. A única coisa que contrariou foi o volante. O interior tava dando um erro na hora de trocar o volante. Os animes. Isso ficou muito chave. Não deixa de ficar louco. Estou passando aqui num trechinho de serra, né? Bitruquezão aqui, né? Eu dou valor, eu acho massa, amigão. Então, galera, quem quiser tá fazendo a encomenda comigo aí, né? Só tá entrando no primeiro link na descrição. O mais rápido possível eu te respondendo, beleza? Passa aí o truque do jeito que você quiser, né? Você tem essa jogatina 10 aí, né? Eita, nós, hein? Agora aqui já dá pra gente passar ele, né? Ó, ficou muito chave aí, ó. Se não me engano, no chassi 6x2 eu acho que ele tem suspensão a ar, né? Se não me engano, ele tem. Não é certeza. E já tem um tempinho que eu fiz ele aí, né? Ó, visão aqui, né? Carregado de tomate. Ando vaca ali no volvão, hein? Aí eu dou valor, eu acho massa, amigo. A gente vai estar virando aqui à esquerda. Não, não é aqui não, hein? É na próxima. Então vamos, amigo. Eita, buraqueira, hein? Tem uma pontezinha aqui. Você tá doido, hein, amigão? Passando aqui de boa.
Bobzão aqui é largo, né? O volante aqui treme pra caralho, né? Um pouquinho de buraco tem mesmo aqui, hein? Você tá doido? A gente tá chegando ali já, ó. Já deu pra avistar a empresa. Tá entrando aqui, né? Será onde, hein, que eles vão descarregar? Vamos tá parando aqui mesmo. Já para de ré aqui. Aí eles acham um lugar aí pra descarregar, né? Provavelmente vai ser só amanhã. Caramba aí, galera. Então, galera, o vídeo de hoje foi esse aí, né? Espero que tenham gostado. Se gostou, inscreva-se aí no canal. Não esqueça de dar o like. E até a próxima, galera. Quem quiser trazer uma encomenda, primeiro link na descrição. Mais rápido possível, eu estarei te respondendo, beleza? E é nóis, galera. Até a próxima. Falou, fui. Tudo de bom.